vocês viram, eu tenho ultimamente adotado o uso do traje branco. Por quê? Porque eu quero homenagear o meu grande mestre, poeta amazonense, Tiago de Melo. Tiago de Melo também adotou o traje branco e tem um poema dele que está permitido a qualquer pessoa, a qualquer hora da vida, o uso do traje branco. Então é por isso que eu me visto de branco, para homenagear Tiago de Melo e para levar essa bandeira de paz, né? Nesse mundo de guerras agora, a bandeira de paz é sempre necessária. Então, mantenho o traje branco.